Oh, yeah. Yeah, tem muita coisa como esta, muita paisagem assim aqui nesta zona. Estamos no Dande. Não, estamos não no Dande, estamos em Cachito. Yeah. Estrada, sempre para direito. Aqui já começa a ter uma fazenda. No topo deste monte, mas não dá para ver muito bem. Já começa a ter uma fazenda. Mas muitas obras por acabar aqui. Só vai 80, não vai muito rápido, por isso está tranquilo. 60. Muitas obras por acabar, olha esta obra aqui. Não faço ideia do que. Qual é que era o objetivo. Realmente, não faço ideia, mas já ficou desta forma. Até agora, nunca mais acabaram. Okay. Gente a vender bebida. Marovo, que é uma bebida alcoólica tirada da palmeira. Acho que é isso. Yeah. Esta é a estrada de Cachito. Tenho curiosidade para saber como é que vai ficar esta filmagem. Se vai ficar com uma boa qualidade, se não vai. Yeah. Olha, aqui tem mais. Aqui agora já vão começar as fazendas. Isto aqui pertence à fazenda, se eu não estou em erro. Mas depois tens. Ok. Não, ainda não é bem. Ah, ok. A fazenda começa mais ou menos aqui. Tem este aqui supostamente era para ser uma entrada, né? E tudo fechado, mas nunca chegaram a fechar. Já agora aqui é que se vê bem. Muita palmeira, não. Muita bananeira. Isso é tudo para banana. Isso é tudo para banana. Agora daqui tem mais umas construções malucas que eu não entendo. Qual é que era o objetivo? Não sei se eram uns portos de carga e descarga, não sei. Muita banana essa ideia, muita banana mesmo. Aqui é uma fábrica de fazer blocos e de venda de betão armado, se não estou em erro. Oh, fazer manilhas. Construção civil, olha só, manilhas. Yeah. E mais. Este aqui, lado direito, é tudo fazendas. Todo pessoal a vender produtos que apanhou aí na fazenda. Ali está um carro bem partido. Zungar, uma paragem de táxis de motas. Yeah. A zungar, crianças que não têm nada para fazer, então andam só para trás e para a frente, não fazer nada agora. Rio Dande, Rio Dande, vamos lá ver aqui o Rio Dande. Isto aqui, isto é longo, é? Bem longo. Aqui, vai-te aqui. Bem comprido, bem longo. Isso aqui. Tem aqui lá frente. Yeah, bem longo. Muitos embondeiros, já volta. Muitos embondeiros. Yeah, muitos embondeiros. Tinha vida à escola. Olha só. Isto, além disto continuar assim, já são poucas as zonas assim, pelo menos nesta zona aqui mais próximo de Luanda. Para as províncias mais centro-sul ainda há muita casa assim, mas aqui junto a Luanda já são poucas as casas assim. Nossa, caralho, está a pintar por aqui, passa.
Só que isto aqui ainda é muito mato, tem poucas casas, olha só. Muitos espaços abertos, olha para aquilo. Muitos espaços, muito lixo também. Isto é uma coisa que aqui infelizmente está demais. Nas zonas, independentemente se a zona é muito, tem muita população ou pouca, o lixo é extremamente abundante. Lixo em todo o lado. As pessoas não fazem reciclagem, não têm a preocupação de pelo menos queimar o lixo. Yeah. Mas isto é mais ou menos assim. Estou mesmo curioso para saber como é que vai estar esta filmagem, é? Por acaso. Estou muito curioso para saber. Mas é mais ou menos isso. Yeah, aqui está o Ruben a filmar desta forma. Eu me consigo ver tão pouco, acho eu. Yeah, fico lá à frente. Yeah. É mais ou menos isso. Olha só esta estrada. Olha só esta estrada. Sempre a direita esta porra. Vamos a 60 a hora, está bom. Essa estrada. A quantidade de lixo. Lixo. Muito lixo. Olha só. Só onde é que esta estrada vai dar lá no fundo. Dar ali naquela subida esta estrada. Só que vai por aqui. Até lá. Até naquela subida. Só que isto aqui, olha só. Planícies que nunca mais acabam. Mesmo muito espaço livre. Olha só ali. Está bem lá escrito Cachito? Acho que sim. Yeah. Então, basicamente é isto. Muita planície. Olha só. Imagina isto tudo verde. Sei lá, imagina isto tudo verde. Uma espécie de resort, ok, não sei, mas. Não sei, eu imagino aqui uma zona tipo. Verde, muito verde. Eu acho que. Yeah. Isto parece ser uma zona bastante seca, tanto que as ervas estão todas desta cor. Isto parece ser uma zona bastante seca, não tem. Sem ser aquele rio. O rio de Dandali a passar, não tem rios aqui para cima, logo. Yeah, logo acaba por. Uma queimadazinha. Acaba por complicar aqui a. Irrigação aqui da zona, né? Temos que esperar que chova, se bem que atualmente está na época chuvosa, logo entretanto já vamos começar a ver estes pastos todos verdes. Só que mesmo estes pastos estando verdes, faltam animais, não tem aqui animais. Olha, agora vou fazer uma ultrapassagenzinha. Foca, que esta porcaria desta cama está sempre a desfocar. Ultrapassagem, tipo nada. Opa, um caminhozinho de frente. Ok. Agora, estou a ligar aqui ao pai, quem é que me está a ligar? Alô, sim. Estou a vir agora de Caxias.